obrigado. Queria aproveitar para oferecer a minha avó, meu vovó Vivi, tá aqui, ainda bem. Vovó Nereuda, minha outra avó teve no hospital, não pode nem vir hoje, mas a gente aproveita para deixar esse bis para ela. Bach, a curante, segundo movimento da partita de Bach para flauta solo, em lá menor.